E aí, seus mal acabado, bom com vocês? Tô aqui na Himalayan 2022 da Royal Enfield. E essa aqui foi ativada pela Royal Enfield Campinas. Aliás, todas as minhas Royal Enfield foram ativadas em Campinas e nenhuma com problema. Por isso que eu indico tanto a vocês, pra quando vocês forem comprar uma Royal Enfield, comprem lá na Royal Enfield Campinas e Piracicaba, que são da rede Storm, que você não vai ter nenhum problema com a ativação. Melhor time de mecânica desde o início da loja, desde o início da concessionária. Quero mandar um beijo aí pra todo mundo da oficina. Os caras tudo casca grossa, faca no dente. Todas as ativações das minhas motos sempre com o primor, sem problemas. Essa aqui não foi diferente, tá? Essa moto aqui já tá há um ano comigo. Completou um ano em setembro desse ano, de 2023. Zero problemas. Já fiz algumas viagens. Só trocar óleo e acabou. E esse vídeo é exatamente sobre a Royal Enfield. Quero comentar um pouco como é que foi 2023 para a Royal e minha expectativa para 2024. Vocês já sabem que eu vou pedir para vocês para deixar logo o joinha, se inscrever aqui no canal, verificar a sua inscrição. Gente, muito importante esse pedido que eu faço para vocês. Tira um segundinho do teu tempo aí. Se você tá no celular, já deixa logo o joinha, me ajuda pra caramba. E verifica a sua inscrição, é rapidinho. Você que tá assistindo na televisão, dá pra deixar o joinha no controle, pelo controle remoto, verificar a inscrição também. Por favor, eu peço isso a você. E por último, eu quero pedir pra você me seguir no Instagram. Eu quero bater 100 mil seguidores até o segundo semestre de 2024. Você pode me ajudar? Eu vou deixar fixado no primeiro comentário o link do Instagram, instagram.com/chicosepulveda, e também na descrição, logo aqui na descrição desse vídeo, tá bom? Então vai lá, me segue lá no Instagram. Se você já tiver com o Instagram aberto, coloca @chicosepulveda. Eu coloco todos os dias as promoções dos meus patrocinadores. E também tem umas zoeiras lá bem legais que eu coloco, né? Então eu acabo publicando mais vezes no Instagram do que aqui no YouTube. Então vale a pena você dar uma verificada, me seguir lá. Até porque tem promoção pra caramba dos meus patrocinadores. Tá bom? Peço, por favor, me ajuda aí pra gente bater os 100 mil lá no Instagram. Vamos lá, Royal Enfield 2023. Primeira coisa que eu posso dizer pra vocês é que decepcionou pra caramba, mas o título do vídeo não é esse. Eu não quero colocar um título pra baixo, né? Nem um título negativo. Eu quero colocar exatamente a minha esperança, a minha expectativa para Royal Enfield em 2024. Por isso que eu coloquei que a Royal, ela pode dar a volta por cima e mandar muito bem em 2024. Eu quero fazer exatamente um vídeo positivista, um vídeo olhando para frente, sem olhar para trás, exatamente para que esse vídeo caia aos olhos da diretoria da Royal, dos gestores, para que eles possam ver que existe sim uma possibilidade tremenda da Royal fazer tão bonito quanto fez em 2022. Mas primeiro eu preciso fazer um levantamento do que, na minha opinião, e esse aqui é um vídeo de opinião, tá? Isso aqui é um canal de opinião, essa é a minha opinião, você respeita, deixa a sua. Mesmo não concordando com a minha, eu peço que você respeite a minha opinião, beleza? Deixa a sua, tá aí, ó. O espaço tá aberto pra você deixar seu comentário, contanto que respeite o meu, beleza? E a minha opinião, claro. A Royal Enfield no ano de 2023 decepcionou bastante. Começou no final já de 2022 aumentando o valor de suas motocicletas. O ano de 22 inteiro mandou bem, vendendo bem as motos. Bateu recorde de vendas, né? Porque a Suframa até 2022 ela liberou aí até 20 mil motos. Lembrem-se que o limite da Suframa para motos de baixa cilindrada sem pagar um imposto, né, é até 10 mil motocicletas. A Royal, a maioria das motos da Royal se enquadra
né, nesse limite de 10 mil motos, mas até 2022 a Suframa deu uma colher de chá por causa do C19, então ela liberou até 20 mil motos para compensar aí os problemas do C19 durante os dois últimos anos, né? Os três últimos anos, mas eu tô falando de 2022. A Royal bateu o recorde de vendas, vendeu bem mais de 10 mil motos, fez bonito, praticou bons preços, abriu muita concessionária, expandiu, tratou bem o cliente, vendeu bonito, trouxe moto legal, né? Trouxe a Classic, trouxe a Meteor, trouxe a Himalayan mais evoluída. Então eu passei o ano de 22 em núpcias com a Royal Enfield, né? Realmente de bem, feliz, satisfeito, porque eu gosto das motos. Eu sou proprietário de três Royal, então eu gosto muito dessas motocicletas. Elas têm a minha cara, né? A minha pegada, meu tipo de moto é isso aqui: moto com torque, moto confortável e com torque. Não é moto para velocidade, né? Não é moto com potência. Só que em 2023 eles começaram já aumentando o preço, aumentando o valor, sendo que manutenção é cara. Vocês viram aí a Royal colocando preços absurdos da Himalayan. A Scram chegou, a gente esperava que chegasse num preço baixo para poder vender. Ela foi simplesmente uma escada para poder levantar o preço da Himalayan. Então a Scram 411 chegou no preço de Himalayan e Himalayan ficou mais cara. A Hunter, ainda mais que houve atraso no lançamento das motos. A Hunter estava prevista para maio, sequer foi lançada no primeiro semestre, foi lançada agora quase no final do ano. A Scram foi lançada em maio. Então muitos atrasos, estratégias equivocadas da Royal Enfield, da diretoria da Royal. Estratégia deles, né? Opção deles, obviamente gestão deles. E eles viram as vendas aí despencando até o último trimestre de 2023, realmente vendas despencando. Tem gente que não concorda com esse ponto, é a minha opinião e os dados estão aí. Royal perdendo vendas, a Bajaj avançando, mesmo com poucas concessionárias, mas a Bajaj avançando, entregando motos com mais potência, valor de manutenção inferior, motos com preço de aquisição inferior também. Obviamente que não tem o mesmo apelo da Royal, né? A gente gosta muito das motos da Royal. A Royal tem motos com apelo incrível, mas perdeu mercado. E aí eles lançaram a promoção aí, retirando o frete. Lembrem-se que o frete não vai para o concessionário, vai para a Rebra, Royal Enfield Brasil. Tiraram o frete de R$2.000, as motos voltaram a um valor atrativo. O que que aconteceu? Vendeu pra caramba. De outubro até agora, dezembro, eles estão mantendo a promoção. Promoção muito legal, vendeu pra caramba. E as motos estão aí com um apelo legal de preço novamente, né? Agora 2024, vamos falar que é o tema do vídeo. A Royal, ela tem a possibilidade de dar a volta por cima, de fazer tão bonito quanto fez em 2022. E é isso que eu tô apostando. Esse vídeo aqui é um vídeo positivista, tá? Eu tinha que relatar o que aconteceu em 2023, que foi um desastre, mas eu preciso olhar para frente, e vocês também. Vocês que têm crítica Royal, tudo é válido, tá? Mas vamos olhar para frente, vamos torcer para que a gestão da Royal Enfield entenda que deu certo vender as motos sem o valor do frete, que deu certo, que o público gosta da moto da Royal. Tem gente que tá afim de comprar, mas também tem um valor limitado, né? Não tá afim de pagar um preço muito alto por motos que não tem uma potência que o brasileiro gosta, motos que não tem o visual que o brasileiro prefere. Por mais que você pense assim, pô, mas eu acho as motos da Royal lindas, é moto com cara de moto, farol redondo, eu concordo, mas a maioria dos brasileiros não pensa assim. Então nós somos uma minoria. Mas o brasileiro, quando ele vê que a moto está num preço bom, é estilosa, é econômica, ele vai e compra, mesmo com o preço de manutenção superior, porque ele tem a opção de manter a moto na garantia, pagando a concessionária, né, as manutenções, ou simplesmente levar para o seu mecânico de confiança. Então é a opção que o brasileiro tem. Então a partir do momento que a Royal ela botar um preço legal, como ela tinha praticado até 2022, eu tenho certeza que vai voltar a surpreender, vai voltar a agradar o brasileiro, vai voltar a fazer aquelas vendas legais que a gente via em 2022 e que a gente viu agora no final de 2023, mandando bem, mandando bonito, vendendo bem. Então a minha visão é que a Royal Brasil, a Rebra,
pode dar a volta por cima, pode fazer tão bonito quanto fez em 2022. E ainda digo, por que tão bonito quanto 2022? Porque os caras vão trazer motos incríveis. Primeira moto que vai chegar aqui no Brasil é a Super Meteoro 650, custom esperada e aguardada por todos nós que gostamos de moto custom. A galera da Mad Max aí tá doido pela Super Meteoro. Realmente uma moto aí atualizada, segura. Vai ter um preço convidativo, né, entre 35 e 40 mil reais. Eu não acredito que ela seja vendida por menos de 35. Pode ser que seja, tá, gente? Mas eu acho que ela vai ficar nessa faixa aí de 35, 40. Tudo vai depender do dólar. Pode ser que ela seja vendida entre 30 e 35, mas a minha aposta é entre 35 e 40, tá? Uma moto legal. Eu tenho esse motor, que é o motor das Twins, né? Eu tenho Interceptor, motor de 47 cavalos. Ela vai ter uma relação peso-potência aí que vai deixar um motor equivalente a um motor de 39, 40 cavalos. Mas ainda assim, vai mandar muito bem. Vai dar pra viajar com garupa, vai dar pra viajar pra vários lugares, com estilo, com segurança, moto com ABS, moto bem acabada. Então acho que a Royal, ela vai ter uma baita chance de dar a volta por cima, vendendo muita moto. E no final de 2024, a gente espera aí a chegada da Himalayan 450, que vai ser um show. Moto com painel incrível, tecnologia, moto com totalmente diferente dessa, né? Câmbio de 6 velocidades, motor de 40 cavalos. Então a Royal, ela sobe um patamar com a Himalayan 450. Ela já subiu um patamar com a Super Meteoro 650. Imagina com a Himalayan. Então, a minha visão é que a Royal, ela tem a faca e o queijo na mão para mandar muito bem, para fazer bonito no ano de 2024. Tudo bem que a Himalayan 450, ela pode ser anunciada já no finalzinho de 2024 e a gente não perceba tanto assim a chegada da Himalayan no ano de 24, exatamente porque ela vai chegar bem no finalzinho do ano. Então talvez a gente não veja aí, não tenha uma percepção de quantidade vendida, né? Mas só pelo fato da Royal lançar essa moto ainda esse ano e começar as vendas, já vai ser super positivo, já vai ser legal. E a Royal já vai mostrar aí para que veio para o mercado brasileiro, trazendo inovação. Então a minha aposta, e é uma aposta mesmo, muito séria, da minha fé na Royal Enfield, eu não estou falando de... independente da gestão, tá? Se a gestão é A, se vai continuar, se não vai. Independente, eu estou falando da marca Royal Enfield. A minha fé é muito grande nessa marca. Eu aposto com vocês que esse ano de 2024 vai ser um ano de reviravolta. Vai ser um ano muito bom para a Royal, se eles souberem trabalhar preço. Se souberem sair dessa fissura aí de colocar frete, baixar o preço. Deixa o preço caro mesmo das peças, porque a gente sempre teve preço caro de peças aqui da Royal. Mas o que vale é manter pelo menos um preço competitivo de aquisição da moto. As motos são boas, eu gosto. Houve uma baita evolução dessa aqui, que é a Himalayan. Enquanto a Lander, por exemplo, evoluiu em 4 anos, a Royal Enfield evoluiu em 4 anos, né? A Himalayan, ela teve evoluções na parte elétrica, na parte do sistema de injeção, parte de sensores, rede cam. Então tá uma moto muito mais confiável do que há 4 anos atrás. E é isso, tá, gente? Deixa seu comentário, eu quero saber muito qual a sua expectativa pra Royal. Galera, lembrando, eu não sou hater de marca, eu não sou hater da Royal, eu gosto de moto. Eu não ligo pra marca, eu não sou fã de marca, eu gosto de moto. Então deixa seu comentário aí, eu quero saber o que é que você pensa. E aí eu vou pedir pra você desnudar aí seu preconceito. Tira teu preconceito, deixa de lado e dá a tua opinião, tá? Vendo todos esses lançamentos que a Royal vai fazer, e se ela continuar mantendo esse bom preço sem o frete, qual a tua opinião? Você acha que a Royal vai mandar bem em 2024? Eu aposto que sim. Eu acho que a diretoria, ela vai repensar e vai tirar esse frete, vai colocar preço bom, vai pro pau, vai pra briga, e a gente vai ver a Royal fazendo muito mais bonito do que em 2022, porque vai ter moto mais bonita. Deixa aí nos comentários, eu quero muito saber o que é que você pensa, tá bom? E quero pedir pra você me seguir lá no Instagram, tá certo? Beijão pra vocês, deixa o comentário. Quero saber muito o que é que você pensa aí da Royal pra 2024.